santa nunca acabará. Serei invencível. Bem-vindo a Summoner's Rift. Todas as feras reverenciarão ao leão. 30 segundos para a liberação das tropas. First blood. Tropas liberadas. Você foi eliminado. Permanece! Seu Deus não te abandonará. Pela providência divina, eles conhecerão a justiça.
Um aliado foi eliminado. Continuará eterno. Acho que isso vai acontecer. Todos que ameaçarem Demacia serão aniquilados. Thank you.
voz da história. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Ajoelhe-se. Sua equipe destruiu uma torre. Meu está. Killing spree. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. Um rei digno para o povo. Thank you.
Predator. Double kill. Sua equipe destruiu uma torre.